Bom, o seguinte, rapaziada, estamos de volta aqui no Zelda Skyward Sword. Bora continuar aqui então a nossa aventura. No último episódio aí, o Groozy caiu com a gente aqui no, nas Terras Seladas, né, mano? E a gente tem que agora encontrar aquela velha que a gente encontrou no templo ali. Vamos ver se ela tá no templo ainda, mas antes vou conversar com esse Goron. Ei! E aí, camarada? Nos encontramos de novo. Está com pressa, como sempre, não é? Eu também estive ocupado, procurando por outras maravilhas desse mundo. Diga, você não quer ouvir sobre minhas pesquisas? Vamos ouvir. Ok, amigo, prepare-se para se surpreender. Fiz uma grande descoberta enquanto estava fazendo minha pesquisa de campo. Então, dê uma olhada nisso. Aparentemente, existem paredes e estátuas que reagem às belas melodias. Ah, por isso que a gente ganhou lá a lira da deusa, né? Que a Zelda deu pra gente no último episódio, antes da Impa estourar lá o portal do tempo. Bárbaro, não é? Você quer saber mais? Muito bem, temos aqui um pouco de entusiasmo arqueológico. Gostei de ver. Ah, mas antes de entrarmos nos detalhes sobre as paredes e as estátuas, há algo que eu quero te perguntar, meu camarada. Já ouviu falar de uma borboleta abençoada? Ah, já. As fadinhas, né? Tudo bem. Deixe-me ir direto ao ponto. Escrituras antigas mencionam que essas borboletas geralmente se reúnem perto dessas paredes e estátuas. Parece que essas borboletas têm um tipo de sexto sentido. Elas percebem alguma coisa. Quer ouvir mais? Vamos ouvir mais. Em que está interessado? Nas paredes. Ei! Segundo o que eu aprendi, essas paredes foram deixadas pelas deusas para um herói mencionado nas lendas. Elas têm o poder de conceder todos os desejos do herói. Deve ser por isso que se chama... Chamam de paredes da deusa. Ansioso para saber mais? Sim. Nossa, é muita informação, né, mano? Este é o espírito, mas infelizmente minhas pesquisas só foi até aí. Assim que eu tiver novas descobertas, você será o primeiro a saber. Fechou, meu camarada. Vamos dar uma exploradinha aqui, rapaziada. Vamos ver o que mudou aqui. Para onde foi o Groozy, né? Eu tinha que ver também a redinha para pegar lá com o Beedle. Um inscrito mencionou nos comentários, mas ainda não tive oportunidade de voltar até lá, né? O que é aqui, mano? Será que é aqui que eu tenho que ir? Talvez. É aqui que eu tinha encontrado aquela velha, né? Você deve estar brincando comigo, vovó. É ali mesmo. Você só pode estar brincando comigo. Duvido você repetir isso. Eu apenas falei a verdade. Não será você que vai salvá-la. Sua donzela Zelda só poderá ser salva por outra pessoa. Esse será o destino. E assim foi decidido bem antes de você chegar ao mundo. Nossa, pouco cuzão esse Groozy, né, mano? Calha a boca, vovó. Você obviamente não me conhece. Porque se conhecesse, saberia que eu sou o único que pode salvar Zelda. Sim, eu, Groozy. Como não poderia ser eu? Além disso, quem seria então? Se eu não tenho condição de salvar ela, quem poderia salvar ela aqui? Hã? Ah, agora eu entendi. Link, vovó está tentando me dizer que você vai ser o grande herói que vai salvar a Zelda. Que piada. Olha, tudo que eu ouvi até agora é um monte de baboseira sobre o destino. Eu te conheço, e você não é o meu herói. Seu Zé Ninguém. Caraca, pouco cuzão esse Groozy, né, velho? Saudações, Link. Você está apto a resgatar Zelda? Ah, estou vendo. Então, a guardiã estava lá também, não era? Quem você viu ao lado de Zelda, conhecida como Impa? É conhecida como Impa. Ela é um ser enviado pela deusa para ajudar Zelda em sua jornada.
Os dois viajaram para algum lugar a fim de cumprir a grande tarefa que o destino colocou diante deles. No entanto, agora que a Impa destruiu aquele portal, só resta uma maneira de encontrá-las. Você deve usar a lira que a Princesa Zelda lhe deu. Diga-me, Link, você tentou tocar a lira que ganhou? Minha sensação é que você ainda não aprendeu a tocar ela. Muito bem, vou ensiná-lo a tocar. Ouça bem e faça o que eu digo. Aperte o X para se preparar para trocá-la. Tocá-la. Meu Deus do céu, dicção. Ok. Diminua o dedilhado para que eles... Agora tente dedilhar sua lira. Mexa mais rápido, ao mesmo tempo que... Ah, tá. Ok. Isso? Muito bom, você aprendeu rápido. Vamos para a próxima lição. Se concentre em tocar no tempo com o pulsar do círculo de luz. No momento certo, vou juntar minha voz à sua lira. Ouça bem, essa música será de grande ajuda para você em sua jornada. Pega esse solo. Você aprendeu a balada da deusa. Caraca, a deusa é baladeira, hein, mano? É uma misteriosa melodia que vem sendo transmitida desde os tempos imemoriais. Essa lira que você tem é conhecida como a Lira da Deusa, é um instrumento divino que protegia estas terras. A melodia que ela traz tem o potencial de produzir uma variedade de melodias estranhas e efeitos sobrenaturais. Esse enorme muro diante de você é conhecido como o Portal do Tempo. Nossa, esse aqui é o Portal do Tempo, eu coloquei... É, o outro lá também era um Portal do Tempo, né? Esse aqui também é outra. Ele é o último de sua espécie. O último portal que liga o nosso mundo com aquele em que Zelda está. Se você conseguir abrir o portal e passar, você provavelmente vai acabar no mesmo lugar em que Zelda está. Mas você terá muita dificuldade para acordar o portal. A sua jornada vai colocá-lo em muitos caminhos ruins, Link. Você deve aguentar firme. É o seu destino como herói escolhido da deusa. Esse tremor. Temo que o selo foi quebrado. Eu esperava que ele iria reagir, mas eu nunca imaginei que o selo poderia ser quebrado tão rapidamente. Link, haverá tempo para falar disso mais tarde. Rápido, vá para o vale e veja o que vai acontecer. Será que eu tenho que ir aqui, mano? Deixa eu dar uma salvadinha antes. No meio da treta mesmo. Ah, vou salvar aqui. Faz 4 dias que eu não jogo esse jogo, rapaziada. Tá, onde é o vale? Será que o vale é aqui?
Ah, eu acho que eu tenho que fazer isso aqui. Não, ok. Nossa, o que é todo esse tremor? Oh, o Grizzly se cagando já de medo. O chão está todo... Eu pensei que era para ser sólido aqui. Vá rápido, Link. Veja a estaca seladora no centro do buraco. Não há nada natural com esses tremores. Esse monstro pode se libertar a qualquer instante. Aproxime-se com cuidado do buraco. Aprisionado. Meu Deus, mano. Eu sabia, o selo se enfraqueceu. Eu lhe explico depois, mas agora é hora de agir. Não devemos impedir. Nós devemos impedir que esse monstro escape desse buraco. Ele não deve chegar ao templo. Tem que fazer, velho. É isso que eu tinha que fazer? Oxi, agora? Esse pezinho do bicho tá meio esquisito, né, mano? Quantas vezes eu tenho que fazer isso, velho?
Grizzly lá se cagando, né, mano? Agora, Link. Golpeie a estaca seladora com um corte celestial e restaure o selo. Rápido. Meu Deus, não tá indo, velho. Agora foi. Tô fazendo o movimento que tá pedindo e não tava indo. Bugado pra caralho, né? Que louco, mano. Bom trabalho, Link. Embora o aprisionado tenha apenas começado a despertar e quebrar suas amarras, estou impressionada que você foi capaz de restaurar o selo que o mantinha preso. Infelizmente, você só conseguiu nos dar um pouco mais de tempo para agirmos. Essa enorme besta que despertou do submundo é um ser perigoso. Ele é a pura essência do mal. Temo que não vai demorar muito para ele voltar a quebrar o selo que o aprisiona. Então você tem um pouco mais de tempo para completar a tarefa que você foi confinado. Volte para o templo selado. Há muito o que discutir. Até a véia chegar lá em cima, já o selo já foi rompido de novo, né? Como você pode ver, o portal não é nada além de um muro de pedra. Por enquanto, ele está adormecido. Despertá-lo de seu sono exige um grande poder. Sim, acredito que o poder do seu corte celestial possa despertá-lo. Ah, desculpe desapontá-lo, garoto, mas por enquanto a sua espada não tem o poder necessário para despertar o portal. Primeiro, você e sua espada devem crescer juntos. Bosque Faron, Vulcão Elden e Deserto Lanairo. A chama está
escondida em algum lugar em cada uma dessas terras. Procure-as e purifique sua espada com seu calor. Só depois de sua lâmina ser temperada por essas três chamas, aí você vai obter o grande poder para o que você procura. As pistas para encontrar as chamas sagradas foram tecidas na letra de uma música preciosa para seu povo, a Balada da Deusa. Essas pistas são sua melhor esperança de encontrar o caminho para as chamas. Retorne para Skyloft e encontre alguém com conhecimento dessa antiga canção para lhe dizer a direção certa. O rei, né? Eu odeio dizer isso, mas eu acho que foi tudo planejado por você, vovó. Bem, não há nada que eu possa fazer para ajudar Zelda. Eu sou inútil. Ah, você se vende por pouco, meu amigo. Você vai ver com o tempo que você terá o seu próprio papel a desempenhar. Link, agora vá. Confie no destino para orientar você. Sua missão depende dele, assim como o destino de Zelda. Então ainda não dá, né? Mano, será que essa espada vai virar Master Sword, mano? A Balada da Deusa. Com base em minhas... Oh, mano, a Fae é muito chata, né, velho? Toda hora ela fica pitando. A Balada da Deusa. Com a base em minhas projeções... Nossa, tá tão frio que o meu nariz está entupindo. Esta é provavelmente a canção que Zelda cantou no dia do Torneio Celestial. Eu calculo uma probabilidade de 85% de que alguém associado com a Academia será capaz de fornecer alguma informação sobre essa canção. O pai dela, mano. Acho que alguém sabe mais que o rei de Hyrule lá. Brinca Nelson, né? Tá, tem um vaso. É isso que eu queria. Boa. Nice. A fada fica sempre perto das paredes, né, mano? Essa aqui seria uma parede. Agora que eu vi que eu tô sem câmera desde aquela hora, mano. Foi mal, guys. Deixa eu ver se não tem mais uma fadinha do outro lado, que eu tenho mais um pote de vidro vazio. Olha aqui, ó. Aqui tinha que... O que tem ali, hein? Tem um cristal muito louco ali, mano. Tá, vamos voltar lá pra Skyloft, então. E boa, boa, mano. Não tem opção aqui? Eu não quero salvar ainda. Tá. Acho que a... Que tá aqui, ó. Mano, o Goron não... O Goron nunca vê a treta, né, velho? Que pode, mano. Ah, acabou o cafezinho. Bora. O Goron que tá aqui nunca vê a treta, mano. Olha lá ele ali. Fala, Champs. Grande Goron. Finalmente encontrei. As borboletas. Ah, são essas borboletas? Eu achei que eram as fadas, mano. Não sabia que eram essas borboletas. Olha, aquelas borboletas que reagem
aos belos sons estão por todo esse lugar. Este tem que ser o lugar certo. Não sei o que fazer. Eu não consigo tocar nenhuma melodia. Eu não posso criar belos sons com animais tentando me jogar ladeira abaixo. O que posso fazer? É isso? Mãe! É isso! Uma das estátuas falantes que os textos antigos mencionavam. Não tem como estar errado. As borboletas tendem a se reunir perto de pedras da fofoca, como eu. Se você encontrar um local cheio de borboletas, toque uma música para... Uma música de grande beleza. E uma pedra da fofoca vai emergir do solo. É isso? É como os textos antigos falam, amigo. Ele apareceu como um boing e falou em uma língua estranha. Isso é um grande salto em meus estudos sobre as estátuas falantes. Em seguida, aquelas paredes da deusa, tenho um pressentimento de que tem uma aqui bem perto também. E eu vou encontrar uma, não importa o como. Beleza, mano, você pode encontrar sua estátua aí, eu vou voltar lá pra Skyloft. Vou lá falar com o rei. Larga o Gruzi aí, mano. Bicho chato do caralho, né, velho? Bom, eu já fui direto ao ponto no último episódio. Eu não cheguei a pegar, né? Tá aqui ela, ó. Deixa eu lá pegar rapidinho o bagulho, mano. Dá tempo. Tá tão longe assim, tá ligado? Beleza, tudo isso pra rupias. Vamos voltar lá e tentar falar com o rei, vai. Cheguemos. Será que o rei vai estar aqui, mano? Onde será que é o aposento do rei? Deixa eu ver se vai ter alguém aqui. Tem que achar o rei, mano. É aqui que toca, né? É exatamente aqui que a Zelda tava tocando. Pô, tem que achar a mulher da... A mulher. A filha da mulher aí, mano. Não tem ninguém nessa cidade, mano. Ei, Link, você está parecendo bem otimista. Esse é o espírito. Zelda voltará para casa antes do que você pensa. Basta acreditar nisso, enquanto você espera ela voltar. Cara. Que é o banheiro, mano. Toma um banho. Não dá pra jogar. Vamos procurar quem que possa nos ajudar aqui, né, mano? Quarto da Zelda. Instrutor Horrell. Talvez ele saiba, mano. Ele sabe dos bagulhos celestial. É Jesus. Tá aí, ó. Ultimamente eu tenho cuidado de Mia para o diretor.
É muito bom ter ela por perto. Ela é tão adorável que eu estou começando a pensar em ter uma pra mim. É que você não vê essa praga de noite, mano. Você não vê essa praga de noite atacando os outros. Aqui é o quarto do... Karani. Quem que é Karani, mano? Ah, Link, como está indo? Sua procura por Zelda. Me desculpe por estar deixando tudo nas suas costas. Você deve estar fazendo o máximo que pode para encontrá-la. Mano. Aqui não posso sacar nada. Ele só fala a mesma coisa. Então tem que ser o rei mesmo, mano. Ah, o diretor tá aqui, ó. É ele mesmo. Já tá até o símbolozinho. Você voltou, Link. Que bom ver que ainda está inteiro. Então, como vão as coisas lá embaixo? Tem alguma pista de onde Zelda possa estar? Ah, entendo, minha querida Zelda. As coisas devem estar terrivelmente difíceis para ela lá embaixo. E também não está fácil para você aqui, não é? O quê? Você quer saber a letra da canção que Zelda cantou no dia da cerimônia? Você sabe, eu não sou lá um cantor. Apenas a letra, cante. Ouça, como eu disse, eu não me sentiria confortável cantando para você, mas se as letras que você quer, posso recitá-las para você. Vamos ver. O jovem, guiado pela serva da deusa, que unirá o céu e a terra e trará luz ao mundo. É isso? Essa é a primeira parte, mas se bem me lembro, há um segundo verso da canção. O jovem, duas pás de vento girando, mostram o caminho para a torre de luz. E diante de você, o caminho irá se abrir. E uma canção celestial você irá ouvir. Essa é a letra completa. A torre de luz mencionada na música é um lugar real. Tenho certeza que você viu a torre na praça. Não sei nada sobre duas velas giratórias. Parece que a música está sugerindo que se alguém mostrar as velas giratórias, o caminho para a torre ou algo assim, ou algo vai acontecer. Mas como você para isso, e o que significa? Duas velas girando, Zan? Mano, onde está essa torre, velho? Nossa, era que dá uma preguiça de ficar lendo, velho. Não pode correr aqui dentro, né, mano? Tem que respeitar a parada. Onde é essa torre? Essa aqui, né? Tinha um catavento ali, mano. Tem catavento espalhado pela cidade toda, mano. Ah, olha ali. Acendeu a luzinha, eu tinha que parar, né?
quando acendeu a luzinha ali atrás. Eu vi que deu uma piscada. Mano, a musiquinha aqui é muito tranquilinha, né, mano? Olha aí, quer ver, ó? É isso. Agora eu vou lá no outro catavento. Será que não foi tão difícil descobrir, né, mano? Ah, meu Deus do céu. O que está acontecendo, Link? Então você está curioso sobre aquele moinho de vento, não é? Formato bem inteligente, devo dizer. Veja, você pode girar o moinho de vento de modo que ele sempre possa pegar vento. Não importa para onde ele esteja soprando. Mas bem, antes tinha uma pequena hélice anexada a um moinho do vento. Então você poderia virá-lo. Ela caiu daqui há eras atrás. Deve ter sido derrubada na beira para baixo das nuvens. Ah, meu Deus do céu, velho. O moinho de vento tem estado parado desde então. Eu sugiro que você recupere a hélice do moinho lá embaixo para consertar o moinho de vento. Você quer saber o que poderia consertar o moinho se você trouxesse a hélice de volta? Bem, se eu tivesse a hélice, eu poderia provavelmente fazer alguns ajustes para colocá-la de volta lá, sem dúvida. Meu Deus, mano. Mas como você iria procurar pela hélice? Em primeiro lugar, uma vez que algo cai além das nuvens, esse algo se foi para sempre. Aguenta aí. Pense comigo. Gondo da loja da sucata me disse que alguém da sua família já usou um robô para trazer coisas de volta de debaixo das nuvens. Mas estamos falando de um conto que foi passado de gerações em gerações. Então eu não colocaria muita fé nisso. Sério que caiu aqui, mano? Ah, tá. Não podia ser tão fácil assim, né, mano? Quem que é o cara que falou? Eu já até esqueci a parada. Vamos entrar aqui. Eu achei que era aqui, que é a lojinha de... Mano, acho que ele tem que descer ali, né? Não sei, eu vou falar primeiro que a gente tá aqui, tentar falar com o cara que foi mencionado. Deixa eu já um corta-caminho aqui, né? Não quero falar com ela, não. Ah-ha! Escudo sagrado? Olha aí! Nossa, pra comprar esse escudo eu vou ter que aperfeiçoar a bolsa de rúpia, mano. Deixa eu ver o que essa mulher quer.
Então, né? Mas daí quem, velho? Acho que é esse cara aqui, ó. É esse mesmo. Ei, garoto, você está bem? Parece que você precisa tirar algo do peito. Eu acho que sei o que é. Você tem alguma coisa para me perguntar, não é? Hã? Hã? É sobre este robô antigo que meu avô costumava fuçar por aí? Você talvez só veio aqui para zombar do cara das sucatas por acreditar nas histórias estúpidas do meu avô. Do avô dele, não é? Bem, eu já ouvi isso antes. Espere. Não é por isso que você está aqui? Você disse que precisa pegar algo abaixo das nuvens com esse robô? Você sabe o que isso significa? Isso significa que você acredita nas histórias do meu avô, não é? Estou feliz em saber que alguém acredita em mim, mas eu não acho que eu possa ajudá-lo. Esse meu robô velho era do meu avô. Como ele se chama mesmo? Nossa, olha ali. Ah, ei, é isso. Eu me lembro. O nome dele é Scrapper. Ele pode não parecer muita coisa, mas ele foi um robô incrível. Uma vez quando o chamavam... foi um incrível uma vez. Quando o chamavam, ele iria em qualquer lugar e transportava qualquer coisa. Mas como você pode ver agora, ele é apenas uma sucata velha quebrada. Mas o vovô me disse o seguinte: você pode fazê-lo funcionar novamente com um extrato de uma flor antiga. Isso serve como óleo para esse cara. Mas nunca ouvi falar. E muito menos vi algo parecido. Mano, eu peguei a flor lá. O quê? Você tem uma? Tá brincando. Isso é incrível. A gente pegou. Então, essa é a flor antiga? Posso sentir alguma coisa lisa. Lá ele. Oleosa vindo de fora do seu tronco. Lá ele mil vezes, mano. Ótimo. Com isso podemos consertar o Scrapper. Espere um pouco. E ele voltará a funcionar em poucos segundos. Ufa. Lá vai você. Olha aí. Obrigado, estou com o tanque cheio de energia e estou pronto para carregar qualquer coisa. Hã? Quem é esse indivíduo pequeno vestido de verde? Yeah! Oh, ele falou, você pode acreditar nisso? Acho que realmente o consertei. Esse garoto me deu os materiais que eu precisava para consertar você. Vamos, diga obrigado. Você tem certeza que foi ele? Bom, então, dou o meu obrigado. Relutante, graças a você, em um gesto de gratidão. Oh! Ei, calma aí. Isso não é jeito de falar com alguém que acabou de salvar sua vida. Enfim, esse garoto quer que você transporte algumas coisas para ele. E você vai ajudá-lo. Este indivíduo pode ter restaurado minhas forças, mas não vou oferecer minha assistência. Eu não ajudo crianças. Isso não está na minha lista de prioridades. Mestre Link, os materiais do Moinho do Vento criaram um sinal que você pode pesquisar com sua habilidade de rastreamento. Use para localizar a hélice caída. Meu Deus do céu. No entanto, não será possível levar o item em sua bolsa e voltar para os céus. Quem é ela? Ih, se apaixonou. Seu nome é Fai? Posso te chamar de senhorita Fai? Você está procurando alguma coisa, senhorita? Eu entendo. A seu pedido, irei levar qualquer coisa, independentemente do peso ou o destino. Meu Deus, mano. O bicho virou gado já, velho.
Mestre, nós agora podemos trazer a hélice de volta para Skyloft. Você pode começar imediatamente sua busca pelo catavento do moinho. Mestre de meia tigela, eu agora irei ajudá-lo. Eu posso transmitir ondas de pensamentos com a senhorita Fai. Se precisar de mim, peça a senhorita Fai para me chamar e eu irei chegar o mais rápido possível. Então, como você pretende recuperar o material que caiu debaixo das nuvens? Você sabe, sempre pode cair ao cartomante ali. Sempre pode pedir ao cartomante ali. Eu sei que ele parece um pateta, mas quando se trata de encontrar as coisas, ele sempre acerta. Tendo dinheiro. Ah, meu Deus do céu, velho. Vamos ver. 10 rupias. Vou até pular o texto, mano. Eu sabia. Para ser sincero, você é o primeiro cliente que eu tenho depois de muito tempo. Não quer dizer que sou ruim no que faço. Pode confiar em mim. Bem, que informação você quer? Onde devo ir? Magnífico, se aproxime. Então, vamos ver o que eu consigo ver. Oi! Ah, vejo muitas coisas. Tudo foi revelado. Sim, você está procurando por algo. Me deixe ver o seu futuro. Eu vejo uma hélice caindo dos céus. Também vejo uma montanha de fogo. Vejo um templo nessa montanha. O que você procura está um pouco abaixo desse templo. Uma montanha de fogo. Isso realmente existe? Isso é tudo que posso ver por enquanto. Meus olhos estão cansados. Venha me ver depois se precisar da minha ajuda. Boa sorte. Caraca, mano, a gente vai ter que ir pra montanha de fogo. Onde será que é, né? Beleza. Bom, eu vou encerrar esse episódio por aqui, rapaziada. Já ficou um bom tamanho. Episódio top. No próximo episódio a gente vai pro lado da montanha de Eldin, lá na montanha da morte, né? Beleza? E aquela, rapaziada, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho pra não perder os próximos. Obrigadão pela presença de todos e a gente se vê no próximo episódio aqui então. Lembrando, se vocês querem se tornar membro do canal e ter acesso antecipado aos vídeos e ganhar outros benefícios, como figurinha, comentário destacado quando eu estiver ao vivo aí. O link tá na descrição, tá o valor mínimo que o YouTube permite, beleza? Obrigadão pela presença e tchau, até o próximo vídeo.